Fala galera, beleza? Aqui é o Vinícius, galera. É o seguinte, vamos trazer aí mais uma gameplay do Fórmula 1 2018. Hoje campeonato com Fernando Alonso correndo na casa dele, Grande Prêmio da Espanha. E antes de irmos para a intro e para o resultado do treino livre, temos aqui a classificação do campeonato. Hamilton 75 pontos, Bottas 60, Vettel 55. Ricardo 50, Raikkonen 45, eu fiquei zerado lá em Baku, continuo com 29, depois Huckenberg 26, Verstappen 20, depois Sainz, Pérez, Grosjean, Magnussen, Van Dorn, Ocon, Charles Leclerc, do Brendo Hartley para baixo ninguém pontuou. Então vamos lá, né? Se eu conseguir um pódio melhor ainda mais correndo aqui na casa do Fernando Alonso. Vamos lá para a intro e depois para o resultado do treino livre. Bem-vindos ao circuito de Barcelona, Catalunha, para o Grande Prêmio da Espanha. Durante os próximos minutos, as equipes entrarão na clássica pista da Fórmula 1. Para essa, que deve ser uma sessão de treino livre bastante agitada. É claro que estamos vendo muita atividade nos boxes, na espera para a luz verde que vai começar a sessão. Anthony Davidson, obrigado por estar aqui comigo mais uma vez. O que vai observar quando os carros saírem para a pista hoje? Bom, naturalmente em qualquer treino livre, nunca se sabe exatamente quais programas as equipes vão executar, quanto combustível vão usar e por aí vai. É importante resistir à tentação de tirar qualquer conclusão mais certeira das voltas mais rápidas no monitor. Mas o que podemos fazer é ficar de olho em um ritmo consistente ao longo de várias voltas. Então, se alguém percorrer metade da distância de um grande prêmio e estiver consistentemente meio segundo mais rápido que outro piloto na mesma atividade, isso costuma ser um bom indicativo de um carro com um bom ritmo de corrida. Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros: Sainz, Bottas e Kevin Magnussen. O treino acabou. Nos veremos em breve. Tá aí, ó, o outro piloto da casa, Carlos Sainz Jr., começando o final de semana na frente. Bottas em segundo, Magnussen em terceiro, Hamilton, depois Grosjean, Raikkonen e Huckenberg, eu com Alonso ali em oitavo, depois o Van Dorn, Vettel, Ocon, Verstappen, Gasly, Ricardo, Hartley, Leclerc, Sirotkin, Ericsson, Stroll e Pérez. Essa é a classificação do treino livre, então, sem perder tempo, vamos lá para o treino de classificação. A sessão de classificação está para começar aqui no circuito de Barcelona, Catalunha. E estamos esperando que seja uma sessão arrasadora. Estou aqui com Anthony Davidson, é claro, em um dia que acabou sendo bem agradável. Sem clima para interferir, sem problemas na pista e nenhuma margem de erro. Isso mesmo. Por enquanto está tudo bem. Cada equipe vai ter sua própria estratégia para esta sessão. E é claro que quando os carros saírem dos boxes, vão estar sob condições de parque fechado. Então qualquer ajuste de última hora precisa ser feito já. Fora isso, está tudo nas mãos do piloto. Manter os pneus na temperatura certa, acertar as tangentes. Hoje em dia não há combustível de reserva para a corrida, claro. Estes são os carros mais rápidos em muito tempo. E é agora, na classificação, que eles estão no ápice. Vamos começar. É isso aí, vamos lá pro treino. Claro que de início eu vou usar o pneu macio. Vou guardar o meu pneu, vou usar o acerto número 3 pro resto do final de semana. Eu tive um pequeno problema no DRS, no treino livre. Não pude abrir ele. Espero que esse problema não se repita aqui no treino de classificação. Vamos lá,
volta. Acho que dá para me ficar numa boa aí entre os 10 primeiros. Tem uma Haas ali à minha frente. Exatamente ali o Kevin Magnussen, o Fernando Alonso tanto adora. .8 mais lento do que o Vettel. E eu tô economizando tudo, hein? Tô economizando o ERS, o combustível. Estou aí na quinta posição. Agora é o momento de voltar pro box. Colocar o pneu super macio e diminuir a quantidade no tanque. Aí, beleza. Acho que o tempo do Vettel não é tempo para pole, não. O Verstappen tá colado ali. Vamos lá. Acho que eu avancei de tempo até demais. Tem trânsito. Acho que é o Hamilton ali, pelo capacete, que ia pegar trânsito do... É, o Hamilton ali. Deixa até o... É, deixa Ericsson, Rappi. Opa! Volta, tomar cuidado aí com o Ricardo. Nove décimos mais lento do que o melhor tempo, porque eu não sei quem é. Não sei se aquela volta do Vettel caiu. Ali o Ricardo ficou preso atrás do trânsito do Ocon. Um ponto um. Oitava posição, até dentro do esperado. Vamos esperar a tabela. O treino classificatório terminou. Estamos prontos para uma corrida empolgante amanhã. Os três primeiros são Vettel, Hamilton e Kimi Raikkonen. Agora vamos embora. Voltaremos amanhã para... Então tá aí, ó. Pole do Sebastian Vettel, Hamilton em segundo, Raikkonen em terceiro. Depois Ricardo, Verstappen, Hülkenberg, Bottas, eu com Alonso, Gasly ali na nona posição. Depois Sainz, Magnussen, Grosjean, Ocon, Pérez, Van Dorn, Leclerc, Hartley, Ericsson, Sirotkin e Stroll. Esse é o grid. Então, sem perder tempo, vamos lá para a corrida. Olá e bem-vindo. Estamos nos preparando para mais uma etapa desta temporada.
São 730 metros da pole position até a curva 1 escorregadia, a primeira de 16 curvas nesse traçado de 4,6 km. A longa e larga curva 3 e a curva 9, que sobe à direita, podem ser encaradas com velocidade total nas condições adequadas. Mas eu duvido muito que isso vá acontecer hoje. Não é um dia muito fácil para correr. Tempo úmido, pista escorregadia e nuvens escuras no horizonte. Está chovendo, isso tira muita aderência e torna a primeira curva bem interessante. Sim, nessas condições tem duas mentalidades que podemos assumir. Ou você vê isso como oportunidade, ou se preocupa com todo o trabalho anterior que foi desfeito. Estamos com essas condições já faz algumas horas, com mais ou menos a mesma intensidade. Mas não temos muita água parada. A largada não vai ser com o carro de segurança. Então, como você disse, a entrada da primeira curva vai ser bem interessante. Acho que vamos ter um grande prêmio diferente. Agora vamos ao grid de largada. Sebastian Vettel larga da pole. Foi um treino de classificação fantástico para o tetracampeão. E Lewis Hamilton completa a primeira fila. Percorrendo o restante do grid, temos Raikkonen, Ricardo, Max Verstappen e Hülkenberg, Bottas, Alonso, Gasly e Carlos Sainz, Magnussen, Grosjean, Esteban Ocon e Pérez, Van Dorn, Leclerc, Brandon Hartley e Marcus Ericsson. Sirotkin e Lance Stroll completam o grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista. Vamos ser pacientes para entrar na curva 1. Queremos estar numa boa posição para o resto da corrida. Boa sorte! É isso aí, vamos lá para a volta de apresentação e aquecimento dos pneus com chuva. Certo, vamos esquentar o carro desta volta. Vamos testar as marchas, faça que todas elas se estiverem. Aí gostei, né? Uma chance boa de ir ao pódio com o Fernando Alonso, correndo aqui na casa dele. Chance de ouro também para a Red Bull, até vencer a corrida. Ricardo e Verstappen já estão ali por perto. Chance boa também de ver aí o Pierre Gasly dar show na chuva. Vettel vem determinando o ritmo bem lento para essa volta de apresentação. Está aqui a previsão do tempo. Essa chuva forte vai durar mais 10 minutos antes da transição para a chuva fraca. Pneus intermediários parecem mais rápidos por enquanto. Agora só tem que ver se vai ser uma corrida onde a gente vai ter que fazer pit stop ou não. Aí vai depender. Porque estamos com chuva forte. Seria até o ideal largar com o pneu de chuva extrema, mas pelo que eu estou vendo aqui da pista, ela não está molhada para chegar ao ponto de usar o pneu de chuva extrema. Então o jeito é ficar aqui quietinho, esperar a chuva diminuir, que o desempenho dos carros vai melhorar no final da corrida. Aí vamos lá alinhar no grid. Até a máquina tá vindo devagar também para alinhar no grid, não sei porquê. Aí, chegada aqui na quarta fila. O restante do grid está se formando. Seja paciente e observe as coisas. Vamos lá para a largada.
Olha aí a largada. Duas Ferraris continuam na frente. O Hülkenberg caiu. O Vettel aproveita ali da briga do Bottas e do Nico Hülkenberg. Tem pit stop, sim. Olha lá, o Hülkenberg perdeu um pedaço ali, ó. Perdeu um pedaço da no dianteiro, isso vai prejudicar ele. Magnussen é bom que o Magnussen já se livrou. Também não sei se foi o Magnussen que perdeu um pedaço da asa. O Vettel ainda é o líder da corrida. Essa pancada forte vai durar mais 10 minutos. Depois esperamos uma transição para chuva fraca. Pneus intermediários parecem a melhor opção por enquanto. Agora deixa eu ver se alguém aqui vai... vai fazer pit stop. Portas à frente. Nossa diferença com o carro da frente é dele. Vendeu um segundo. Ele está com os intermediários, irmãos. Os pneus do carro adversário já rodaram uma volta. Achamos que ele tem mais uma parada. Teve na última volta. Foi de 41,2. Eu até queria arriscar também ficar na pista e não fazer pit stop. Mas pelo andar da carruagem, o desgaste do pneu vai ser alto. Então vou ter que ficar na pista até o pneu ficar desgastado. Então quem perdeu o pedaço ali foi o Magnussen. O Hülkenberg já se livrou dele. Olha, o Hülkenberg. Tentando pressionar o Vettel. 1.7 atrás do Bottas e 1.7 na frente do Nico Hülkenberg. Vou dar uma olhada aqui no desgaste do pneu. Por enquanto ainda é um desgaste bem baixo, mas eu acho que não dá para me arriscar fazer a corrida toda com esse pneu aqui. Eu consigo abrir para o Nico Hülkenberg. O negócio mesmo é tentar me aproximar ali do Bottas e dos carros da Red Bull. Hülkenberg tirou um pouquinho de vantagem no terceiro setor. Opa, segura. Enquanto isso, os carros da Ferrari ali, ó, disparando lá na frente, por incrível que pareça, nas curvas. Chegando aqui a metade da corrida.
os pitstops vão começar. Agora já tem uma Ferrari indo pro box. Mais uma Red Bull, uma Mercedes. O Carlos Sainz Jr. é até agora o único piloto que abandonou a corrida. Ali é o Vettel, exatamente, o Vettel. E já fez seu pit stop, não vai pegar trânsito. Deu sorte, hein? Deu muita sorte o Vettel, né? Pegou nenhum trânsito. Mas em compensação, agora ele fica mais de cara pro vento, pro Hamilton e pro Daniel Ricciardo. Vamos ver se agora o desempenho de Mercedes e Red Bull melhora. Agora que agora que não tem mais a chuva. Pô. Agora que não tem mais ninguém ali à frente. Eu ia ficar na pista, mas eu vou pro box também. Quem sabe agora a chuva diminuindo eu consiga tirar a diferença pro Valtteri Bottas. Então vamos lá, se bobear o Van Dorn também vem. Atrapalhou um pouquinho a vida ali do Bottas. Do Verstappen também. Olha só, nos boxes. Bottas ganhando a posição do Verstappen. E o Hamilton ganhou a posição do... E o Hamilton ganha a posição do Kimi Raikkonen. Parece que a chuva já tá... Ela já tá mais fraca. Deixa eu perguntar aqui a previsão do tempo. É isso que eu quero saber. Peraí. Repita, estamos com dificuldade para ouvir. Essa chuva fraca deve continuar muito tempo. Pneus intermediários parecem mais rápidos por enquanto. É, então vamos assim, né? Até o final da corrida. Não tem a menor possibilidade da chuva parar. Lá para as últimas voltas de corrida. Infelizmente estou sendo obrigado a usar o combustível na mistura econômica, porque senão eu vou ficar a pé, vou ficar sem gasolina na última volta. O Hülkenberg está aí com problemas de perda de potência nessas últimas voltas de corrida. Só vai perder posição mesmo com o Grosjean, porque a Force India que está ali atrás está muito atrás. E eu tô de olho aqui, ó, na temperatura dos freios. Vocês estão vendo ali, ó, quando ele fica vermelho, o carro não consegue render o que ele pode render. Então já é uma coisa já para ficar de olho, já para pensar em Mônaco. Como vocês viram aí no modo carreira, no vídeo do modo carreira, eu sofri demais com o superaquecimento de freios. E como lá em Mônaco não tem uma grande reta, para me resfriar a temperatura do freio, eu acabei sofrendo, perdi desempenho do carro. O carro não rendia o que ele podia. Por isso que eu andei tão mal lá em Mônaco. Tá vendo ali, ó, amarelado, chegou no verde. Quando chegar no azul ele fica muito gelado. Eu já não tava conseguindo acompanhar o Verstappen mesmo fazendo aí os meus melhores tempos de volta.
então a chuva não me ajudou em nada. Agora vamos ver lá em Mônaco. Olha só, tô quase 50 segundos na frente do Stoffel Vandoorne, não sei o que aconteceu. O pit stop dele, ele voltou na última colocação. Última colocação entre aqueles que ainda estão na corrida. Enquanto isso, o Vettel vem para vencer, mesmo com o Hamilton se aproximando. Mas a vantagem do Vettel é muito boa. Vocês estão vendo ali no mapa, ó, como o Hamilton vai tentando chegar no Sebastian Vettel, mas a corrida já vai acabar. O Vettel já vai abrir a última volta. E eu aqui quietinho, sem o que fazer. Vou ser o melhor do resto de novo, na sexta posição. Mas eu tinha essa expectativa da chuva, de certa forma, me ajudar. Agora vamos ver lá em Mônaco, né? É uma pista favorável, mas eu tenho que ficar de olho aí nessa questão do freio. Ficar de olho nessa questão do freio, para evitar o superaquecimento e fazer com que meu carro ande bem. Opa! Aí é para completar. Mas ainda bem que a minha vantagem é grande pro Grosjean. Acabei rodando agora. É só maneirar. Vocês viram ali que eu ataquei a zebra com mais força do que o normal. Acabei rodando, perdi aí um pedaço da asa dianteira. Agora é só fazer essa última volta com cuidado, que o sétimo lugar está garantido. Vou olhar aqui o tamanho do dano. É enorme, hein? Se não fosse a última volta, eu teria que ir pro box. Tá aí a vitória do Sebastian Vettel. Hamilton em segundo, Kimi Raikkonen em terceiro, Ricardo em quarto, Bottas em quinto, Verstappen em sexto e eu. Apesar desse pequeno susto aí na última volta, vou chegar aqui na sétima colocação. Mais uma vez você o melhor do resto. Vamos ficar difícil fazer curva. Tá aí, sétima posição. Certo, fim de corrida. Ao entrar, cuidado com o carro. Vamos lá pro pódio. E aí vem o vencedor de hoje. Estacionando sua Ferrari no quarto fechado. Que corrida incrível! Eu me pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? Bom, o gerenciamento dos pneus deve ter sido muito importante nesse resultado. Como sempre, não se trata só da velocidade pura. Trata-se de manter essa corrida de forma consistente no maior trecho de corrida possível. Então, a capacidade de manter bons tempos e ainda usar bem o volante, poupar os pneus, foi aí que a corrida foi ganha. Então, lá vem eles agora para subir ao pódio. Em qualquer lugar no mundo, as bandeiras do cavalo empinado dominam as arquibancadas e hoje não é diferente. É a Ferrari, mais uma vez, no lugar mais alto do pódio. Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. Não foi o melhor final de semana para o líder do campeonato. A vantagem dele na ponta da tabela encolheu. Anthony Davidson, vamos falar do melhor piloto de hoje. Quem você indica? Bom, depois de uma corrida como essa, tem que ser o Charles Leclerc, não?
Um percurso limpo, suave. Ele deve estar satisfeito. Vamos ver como está a disputa dos construtores. Vimos uma queda de desempenho para a líder do campeonato. A vantagem dela sofreu um golpe tanto. Depois de toda a empolgação, acho que é hora de descansar. Obrigado por estarem conosco e até a próxima corrida. Tá aí, ó, vitória de Sebastian Vettel, Hamilton em segundo, Raikkonen em terceiro, depois Ricciardo em quarto, Bottas em quinto, Max Verstappen em sexto, eu com Fernando Alonso em sétimo, Grosjean em oitavo, Nico Hülkenberg em nono, Pérez na décima colocação, depois Leclerc, Gasly, Ericsson, Ocon, Stroll, Brandon Hartley, Kevin Magnussen, Stoffel Vandoorn e Sergei Sirotic, Carlos Sainz o único piloto que abandonou a corrida. Aqui no campeonato, o Hamilton tem 93 pontos, o Vettel 80, o Bottas tem 70 pontos, depois o Ricardo, o Raikkonen, eu com o Fernando Alonso tenho 35, mas o Verstappen ali, ó, já está na cola com 28, o Hülkenberg também tem 28, depois o Sainz e o Grosjean com 12 pontos, Pérez com 11, depois Magnussen 7, o Vandoorn em 4 com 2 pontos, Leclerc 1 ponto, e aí do Pierre Gasly para baixo ninguém pontuou. Nas equipes, a Mercedes tem 163 pontos, Ferrari 140, a Red Bull tem 90 pontos, Renault 39, a gente aqui da McLaren 39, depois a Haas 19 pontos, Force India tem 13 pontos, a Sauber tem 1 ponto, aí Toro Rosso e Williams ainda não pontuaram. Então é isso, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal, compartilha com os amigos e me segue aí nas redes sociais, como sempre, tá tudo aí na descrição. Muito obrigado pelo acesso e até o próximo vídeo. Tchau!